Continua a determinação do prefeito Olavo Neto, o Cristo aqui do Alto do Cruzeiro vai ganhar uma nova iluminação. Você pode observar que ele não tem um feixe de luz direto para expressar a beleza dessa arte e toda a sua religiosidade, que está à base as imagens e dois profissionais estão tratando disso. Olha aí. Nós estamos acompanhando aqui todo esse trabalho. É uma praça bonita, né? Bem cuidada. Olha só que maravilha. Olha só. Bancos novos. Um sistema de iluminação impecável. Agora podemos observar o profissional que desceu. E daqui a pouquinho, outras imagens. Olha só que beleza. Que é a Praça do Cruzeiro. Olha só, toda a sua magnitude. Olha só. Dois skatistas estão ali. Olha só. Pode observar ali, estão e os trabalhos seguem. Daqui a pouquinho, o Cristo, como você nunca viu antes.